Bateu direto, o bola explodiu na barreira. Lá sobrou com o Sud. Jogou atrás ali pro Wagner, que despacha de qualquer maneira. Demorou muito ali a cobrança de falta ali a equipe da apelação. Continua 1x0 ali pro Alvará de Soltura. Gol do camisa número 10 ali, o Abel. Na primeira jogada de ataque do Avará de Soltura. Lateral já batido. Chega ali com o jogador Cadu. Cadu volta com o Wagner. Wagner no campo de defesa, deriva, abre o primeiro. Ali, jogador camisa número 99, lançou na frente, mas para ninguém, bola pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Alvarado de Soltura, que vai vencendo pelo placar de 1 a 0. E já vai ter alteração na equipe do Alvarado de Soltura. Entrando ali o jogador camisa número 38 jogador Max Eduardo e ele no campo de defesa bola tentou ali já roubada ali pela defesa voltou ali com o jogador José Maberso, ele bate de qualquer maneira fez ali para frente transição de bola na velocidade bola chegando ali com o jogador Abel todo gol pela equipe do Alvarado de soltura ele tem espaço ele toca atrás bola tocada de novo pode ser no perigo opa Falta ali violenta, jogador Wagner ali marcada a falta. É uma falta perigosa contra o time do Apelação. Não quero fazer trocadilho, mas a defesa do Apelação apelou nessa jogada. É uma falta já ali, uma posição ali, mais ou menos da primeira linha intermediária de defesa. Jogadores já se posicionando ali para cobrança. Vamos ver. Vamos ver quem é que bate. O Abel ali já pegou e disse que vai bater essa daí. Camisa na verdade já posicionado, três jogadores na barreira. Acho que ele vai bater direto, hein? Já autorizado pra bola. Bateu por elevação, a bola passa e vai pela linha de fundo. Tiro de meta por apelação. Apelação que bate rápido esse tiro de meta. A chegando ali com o capitão Sud. Ele chama a marcação. Volta ali pro Wagner. Wagner domina. Gira do outro lado. Bola chegando ali com o Cadu. Cadu aprofunda. Tenta ali o time do apelação. Bola lançada. Tentou girar no meio. A bola já tirada pela defesa da equipe do Alvarado de Soltura. Já tenta de novo. Tenta estruturar a def... o time do, do apelação. Aí já foi marcada uma falta em cima do jogador camisa número 10, o Cleuto. A arbitragem atende uma sinalização aqui, foi pedido o tempo. Foi pedido o tempo aqui, aquele tempo está sendo dado tempo, a arbitragem confirma o tempo sendo dado aqui para as equipes. Por enquanto, placar de 1 a 0 para a equipe do Alvará de Soltura. No primeiro lance, do jogador Abel aqui bateu o goleiro da equipe do Apelação. Não teve como pegar essa bola. O jogador camisa número 1, um, Isaac, não viu realmente por onde essa bola entrou. E está sendo feita agora aqui ó, as instruções. Aqui tem que estar dando uma de técnico aqui no time do Apelação. É o camisa número dois, o Emerson, aqui dando as orientações. As equipes estão aqui. Então está tendo uma verdadeira... Resenha aqui entre os jogadores da equipe do apelação. Você acompanha o torneio dos advogados 2022. Nós estamos aqui diretamente daqui da Arena Lobato. Hoje serão mais três jogos. Depois a próxima atração será Pensão Judicial contra Transação. Pensão Judicial, o time que tem a maior torcida negativa aqui, maior rejeição. É o Pensão Judicial. Não sei porquê, mas. Depois o Ergal Hominis e enfrenta o Abias Corpus, encerrando a, a, a rodada de hoje, a contestação contra o Memoriais Futebol Clube. Voltando já do intervalo. Já voltando ali a equipe do Alvará, que vai ganhando de 1 a 0 o gol dele, do Abel. Chute violentíssimo lá de fora da área. Roberto, diga. Lembrando que a gente está só pelo Facebook, a gente teve um problema aqui no YouTube, mas estamos ao vivo no Facebook agora definitivo, tá tudo OK por aqui, Beto. Perfeito, estamos para todo o Brasil e todo mundo no Portal Bidesse pelo Facebook. Muito obrigado a você. Meu caro web telespectador que acompanha aqui o Torneio dos Advogados 2022. E tem uma falta ali para a equipe do Apelação. É uma falta de longa distância, hein? Goleiro Wendel ali preocupado ali, manda os jogadores ali aprontarem a barreira. Vem Chubu grosso aí. Jogador 90. Deixa eu ver ali, o 90 aqui é o jogador neto também. Então vem suba Três jogadores na barreira. Já definido, já. A arbitragem autoriza. Pra bola. Pé esquerdo, bateu, bola, explodiu na barreira. E já liga o contra-ataque a equipe do Alvarado de Soltura. Ali, próximo à lateral. Boa lançada por elevação. Vem ali o Wagner, já faz a interceptação da bola. Toca no meio para Neto. Neto joga ali pelo meio. Outra falta, praticamente no mesmo lugar da anterior. Hein? Dessa vez aí o quem foi caçado ali foi o jogador camisa número 10, o Cleuton. O meu amigo Beto, o nosso, a turma do esporte na live, que estava com a gente lá na arena está acompanhando aí a transmissão Beto. ah muito obrigado um abraço aí pro pessoal da Esporte na Live que beleza muito obrigado hein, pela sua audiência é uma falta aqui de longe novamente ali próximo à primeira linha intermediária de defesa da equipe do Alvarado de Soltura tá ali o jogador camisa número 10 ali o Cleo tá ali orientando quanto à cobrança da falta mas a falta agora é sem barreira hein. segundo a regra agora a partir do número X de faltas, a falta vai ser cobrada sem barreira. Parece até como se fosse a regra do handball. Goleiro ali no meio do gol. Vê quem está autorizado. goleiro Wendel no meio do gol. Autorizado para a bola ali o jogador. Tá mandando ali tá alguma irregularidade ali no o jogador. Tem que ficar atrás da linha de meio de campo. A verdade é essa. Aliás, tem que ficar atrás da segunda, a primeira linha intermediária de defesa ali. E autorizado. Agora sim. Vai para a bola correu, ele vai, avança, tenta, tira, te defende o goleiro Ender com o pé. E a bola vai. Pô, vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui é uma regra aqui específica desse torneio, que o jogador tem essa vantagem aqui. E vem de novo a apelação. Bola ali de fundo. Tentou, foi derrubado. Agora a arbitragem não marca nada. A marca não marca nada. A arbitragem, razão ali de não ter entendido que houve uma falta ali em cima do jogador da equipe do Apelação Futebol Clube. Continua o placar de 1 a 0 para o Alvarado de soltura. Wendel faz a reposição. Bola ali no meio. Domina ali com categoria. O jogador toca na frente. Ali, partilheiro, camisa número 10 ali, o jogador Abel. Bola roubada pela apelação. Vinha na velocidade, a bola já cortada ali pela defesa do Alvarado de Soltura. Opa! Bola recuperada ali. Jogador camisa número 8, o Sud, ali. Reclamando muito ali, tomou uma falta. E vai ser a falta cobrada naquele estilo de novo, Novamente naquele estilo lá, como vocês viram anteriormente. O jogador dá um toque na frente, ele pode construir a jogada novamente para pegar com, ali com o goleiro. Sai a partir, eu acho que, da terceira falta. Nós não estamos com a regra aqui na mão no momento. Então agora é o jogador camisa número 10 aí do apelação, o Cleuto, contra o goleiro Wendel, da equipe do Alvorada de Soltura. Os jogadores ficam ali atrás, tudo pronto. A arbitragem autoriza. Ele vai com a bola, penetra o Cleuton, tentou, bateu de novo, Wendel! Ele cresce à frente ali do jogador Cleuton e faz a defesa. Duas aqui na conta aqui do goleiro Wendel. Aí vem de longe a bola batida fraquinha. Vai pela linha de fundo em tiro de meta para a equipe do Alvará de Soltura. Você está no Portal Bidense. Você está no Portal Bidense. E você está acompanhando o torneio 2022 dos advogados aqui na Arena Lobato. Bola de novo ali com o Alvará de Soltura. Tenta ali o Cleuto, faz o giro, perdeu a bola, caiu ali no seu campo de defesa. A arbitragem ali dá falta. tá parando, mandou parar a bola. Deu falta ali contra a equipe do Alvará de Soltura. E a falta foi do jogador ali, camisa número 5. Vai ser feita de novo a cobrança naquele estilo ali. É a terceira vez, hein? É a terceira chance que o apelação tem nessa modalidade de cobrança. Vamos ver ali. Jogador posicionado, parece que é o Cleuto de novo, hein? Goleiro Wendel sendo desafiado mais uma vez. A arbitragem já toma as providências, autoriza. Vai ali para a bola, ele tenta, ele bate por elevação, tentou fazer ali a puxadinha, tentou fazer a cavadinha o jogador camisa 17 do Apelação Alex Braga, mas o goleiro Wendel de novo brilha na partida. E tá ali reclamando com o árbitro. Conseguiu o um escanteio a equipe do Apelação. O Apelação ali a arbitragem. Manda ali fazer o quê? Vai ser feita uma nova cobrança, é isso? Fazer uma nova cobrança, é isso? É uma nova, tá sendo o rodízio ali dos, dos jogadores ali numa nova cobrança. O goleiro pegou amarela Ah, o goleiro pegou amarelo. E vamos lá. Jogador camisa 90 agora. 90 agora o neto. Camisa 90 o neto. E o problema foi esse, ele pegou com a mão fora da área, pegou a bola com a mão fora da área. Esse foi o problema. Tá lá a discussão, tá lá o, a discussão entre a arbitragem e os jogadores aí dos dois lados ali. O jogador Alex Braga foi lá falar alguma coisa. Olha ali, ó, saindo ali o goleiro. Goleiro aí, o Wendel saindo ali, vai ter que ser trocado, vai ter que entrar outro jogador no lugar do Wendel. Olha só, tá vendo aí a discussão aí entre os jogadores da equipe do Alvarado de Soltura e apelação, e o goleiro Wendel vai ter que sair, vai ter que entrar outro goleiro. Olha só, a discussão continua, e tem que entrar ali um goleiro, novo goleiro na equipe do Alvará de Soltura. Está contornando ali a turma do Deixadinho chegando ali, o Capitão Súdio ali pedindo calma. Realmente teve um momento aqui de tensão aqui entre as duas equipes aqui, mais especificamente entre dois jogadores. Vai lá o a camisa número 99, o jogador Negunei, é isso mesmo? Vai para gol, hein? O Negunei vai para gol, hein? Então é isso jogador Negunei. vai Valeu o jogador. Camisa confirmando ali. Jogador da equipe do Apelação. É a quarta tentativa da Apelação, hein? Quarta tentativa. a Arbitragem vai autorizar. A bola tocada, velho, o camisa 90 tentou, jogou, a bola entrando, é gol! É gol! É gol do apelação, Neto, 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 é um indivíduo competente da camisa número 90, ele empata o jogo. Agora não teve, vamos dizer, não teve apelação, teve empate. Agora, Alvará de Soltura 1, um, apelação também 1. Um. E os jogadores do Alvará de Soltura estão ali realmente revoltados com a situação, mas são as regras do jogo, né? Tentaram, tentaram até que conseguiram, né? É, finalmente, conseguiram esse gol aí, que foi um gol realmente. Foi, foi até o último recurso, vamos dizer assim. <laughs> a bola veio de novo ali. A equipe do Alvará de soltura, a bola acabou saindo pela lateral. Lateral bola para a equipe do Alvará que avança ali pela direita. Lançada no meio, bola emendada a bola pela linha de fundo. Nós podemos dizer literalmente aí que houve que o apelação foi até o último recurso, amigo. Não teve jeito. Conseguiu esse empate. Quando apita o árbitro, final do primeiro tempo, jogo empatado, Alvará de Soltura 1, um. apelação Futebol Clube também um. Então vamos aqui, a uma pequena pausa aqui né? na transmissão, né, meu caro? É isso ne... aí, meu amigo Beto. Pequena pausa, voltamos daqui a pouco com o segundo tempo de Alvará de Soltura 1, um. apelação Futebol Clube também um, num jogo que já começou com muita discussão, hein? É isso aí, mano. É aquele alô Brasilene Silva que tá acompanhando a gente. E agora você fica aí com o VT oficial da competição. Maio chegou e o Portal Bidense convoca todos os craques da Copa dos Advogados para você. Só estrelas entram em campo no dia do melhor futebol. Copa dos Advogados de Futebol Master 2022. Troféu Ranieri Parente. Os gigantes entram em campo, mas só um vai ser o campeão. Oito equipes, 151 atletas, advogados, juízes e promotores de justiça. Apoio. OAB Amazonas. Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Amazonas e CAAN. Caixa de assistência dos advogados do Amazonas. E você acompanha tudo ao vivo e exclusivo no canal do YouTube Portal obidense e Obidense Play. Pois é, voltamos. Aqui você arredonda o seu pelo meu aqui. Precisamente 19 horas e 31 minutos em Manaus. 20 horas e 31 minutos em Óbidos e no oeste da Amazônia. Estamos aqui na Arena Lobato, aqui numa chácara, aqui no bairro do Tarumã, aqui em Manaus, onde já está sendo disputado aqui o Torneio dos Advogados 2022. Este é o primeiro jogo, um jogo que já teve polêmica aqui desde o início. O Alvará de Soltura Futebol Clube saiu na frente com o um gol relâmpago do Abel, camisa número 10. E o Apelação esgotou quase todos os recursos cabíveis aqui. Até que finalmente o Neto aqui, o iluminado Neto aqui, marca o gol de um empate e o jogo termina um a um nesse primeiro tempo. Mas com a discussão e a polêmica já feita aqui, com a questão aqui da regra estipulada especificamente para esse torneio, em que a partir do número X de faltas é feita essa cobrança aqui, como se fosse no jogo do handball, a partir de uma determinada marca ali, aquela marca branca, entre. A área aqui, a área e a, a linha de meio de campo, chamada aqui é, divisão da linha intermediária, não, te a divisão aí. da linha intermediária, não é? você tem essa cobrança diferenciada que você viu aqui. Eu vou até fazer o seguinte: eu vou até ali com a arbitragem, vou, acompanha, me acompanha aqui até a arbitragem, só para a gente tirar essa dúvida aqui com, com os hábitos da partida. Cavalheiros aqui da arbitragem, boa noite. Tira uma dúvida para nós ao vivo aqui. Essa regra aqui do, da, da falta sendo cobrada daquele estilo, a partir daquela linha intermediária ali, é uma regra própria do torneio, não é? Mas qual o critério para aplicação? A partir de que momento é aplicado essa, essa, essa penalidade? Então, essa regra ela já é do Society, site, ela se chama shootout, ela é aplicada após a sexta falta. Na sexta, a quinta falta na sexta falta. Em diante, toda falta que houver é batida daquela, daquela linha de 5 metros. Perfeito. Isso aí é para esclarecer o nosso telespectador que não conhece as regras do, do Futebol Society. Então seria isso. Então, acertando então, conferindo a partir da sexta falta, a partir da sexta falta, ou seja, você tem a quinta falta, a partir da sexta falta, confirmado com o arbitragem, chamado show out que é... É essa, essa cobrança diferenciada parecida com a cobrança que é feita no handebol Então, mais ou menos, isso aqui explicado para você. Você que está acompanhando nossa transmissão ao vivo, de qualquer lugar do Brasil e do mundo. Muito obrigado. Participe ao vivo conosco. Hoje estamos somente no Facebook. Hoje estamos só. So... Estamos somente no Facebook. Mas na próxima rodada estaremos aqui a 100% aqui. Hoje, devido. Há um problema técnico aqui também quanto à questão da prestadora de de, telefone, de, de, de internet, internet aqui, né, que, que na área aqui do Tarumã está dando, como a gente fala, aquela história está dando tilt aqui. E o, a única forma de nós fazermos a transmissão ao vivo e não deixar você desinformado, meu caro web telespectador, é fazer a transmissão pelo Facebook e é isso que nós vamos fazer. Pois é, já passou o tempo aqui, as equipes vão retornar ao campo. A arbitragem já está retornando ao campo, eu retorno para o meu ponto de transmissão e agradeço a você que está vindo aqui, está ouvindo, difu difunda, divulgue, compartilhe. Nós aqui queremos ter mais gente antenada, conectada conosco aqui nessa transmissão. Segundo tempo, você acompanha aqui pelo Portal Bidense. Alvarado de Soltura que está de preto, vai defender o gol à sua esquerda agora. E o Apelação Futebol Clube, que está à sua direita. Uniforme verde e branco. Se acompanha aqui. Vai. Vamos lá, vamos ver esse segundo tempo que promete. Jogador camisa 26 ali do Alvarado de Soltura, também já em campo. Já posicionado ali o jogador camisa 26, que... Aqui, deixa eu tentar confirmar ali que é o nome do jogador ali, que está à distância... Mas é o Júnior, camisa 26, que não está na minha relação aqui. Saída é, é para a equipe do Alvarado de Soltura. Ali no meio está o jogador O Abel, autor do gol da equipe do Alvarado de Soltura, gol relâmpago. Até. E apita o árbitro, bola rolando. Bola ali com o Davi. Ele toca ali para o camisa número 3, que é o Luciano. Abriu no meio, foi derrubado. O Luciano a arbitragem não marca. A abdrase não marca, chega ali no meio, agora teve falta em cima do jogador da equipe ali, falta em cima do jogador da equipe. E ali marcado ali, falta em cima do jogador, camisa número 30, o Glaucio. Ele é o Sude, ali, o capitão vai conversar com o árbitro, cartão amarelo ali para o jogador da equipe do Alvará de Soltura. Começou o jogo conturbado hein. Rapaz, meu irmão Ednei, o negócio tá conturbado aqui. O negócio aqui, ainda bem que o SAMU chegou. Ainda bem que chegou aqui a ambulância. E o negócio aqui de, tá. deu uma tumultuada aí no é, meio do campo. O né, tá, tá começando a cheirar que não vai terminar bem esse jogo, não. Mas vamos lá. Ali já tem uma falta a ser cobrada pelo time do Apelação. Bola batida do outro lado. Chegou ali pro jogador Neto. Ele jogou na área, tentou fazer o pivô. Bola afastada pela defesa. Chegou na velocidade, tentou dominar. Ali na frente, a bola cortada ali pelo jogador camisa 97, o Eduardo. Furou ali o jogador da equipe do Alvarado de Soltura. Ali no meio também, de novo. Domina ali o Luciano. Ele tomou carga. Abriu de novo, chamou a marcação. Tocou ali do outro lado. Deu certo. Luciano ali pela direita. Pode cruzar. Bola alta. Chegou do outro lado. Camisa número 12, domina, tenta, abriu, jogou no meio, tem espaço, pode bater, atira, a bola na trave! Bola na trave, um chute lá de longe, bola voltou de novo ali com o Luciano, foi derrubado! E a bola acabou saindo ali pela linha lateral. Que pancada de longe ali, o jogador camisa número 30, ali da equipe, jogador camisa 30, vou identificar daqui a pouco também, não está na minha relação aqui. E é lateral, lateral ali para a equipe do Apelação e tá tendo uma confusão aqui, Tá tendo uma confusão aqui, Tá tendo uma confusão. Vamos lá, joga o goleiro aqui, vai trocar o goleiro aqui, vai voltar, vai sair o Nego, vai sair o Nego Ney aqui e vai voltar o Wendel para gol. Confirmar ali os jogadores ali da equipe, camisa número 30 do Alvarado Soltura. Não tem aqui na minha relação, mas daqui a pouco a gente confirma quem é jogador. Também o Júnior, camisa 26, também não está na minha relação. E vai ser a saída ali lateral. Da equipe. Pois é, você está no Portal Bidense. Torneio dos Advogados 2022, falamos aqui da Arena Lobato. Muita discussão ali. Você cobrada lateral, bola por elevação. Vai lá, briga o jogador. Tenta, tenta acabar jogando pelo escanteio. Escanteio para a equipe do apelação ali pelo lado esquerdo. A arbitragem ali está invalidando ali o lance, dizendo que foi tiro de meta. Por enquanto, um a um o jogo. Mas reclamação, amigo. Tem reclamação a dar e vender para todos os lados aí. Mulher recuperada ali pela Alvara de soltura. A bola acaba saindo pela linha lateral. Lateral bola para o alvará de soltura. Já feita a reposição de bola. Bola ali próxima à lateral. Recupera ali o apelação. Já tenta a deriva ali pelo meio. Abriu ali o jogador camisa número 17 ali, o Alex Braga. Jogou no meio, é perigo, bola batida na trave! E vem de novo. Deriva, batida pelo alto. A bola passa, o Alex Braga não alcança. Bom cruzamento ali do jogador camisa com número 14, o Bruno Machado, hein? Bruno Machado que foi rachando ali pela esquerda, ali conseguiu fazer esse cruzamento. Mas teve bola na trave. Hein? Por enquanto, um a um. Talvez aqui o jogo meio conturbado esse jogo. Volta a campo, Josémar Josemar sai Saiu camisa 26, o Júnior. Vem de novo o Alex Braga. Tentou no meio, bola roubada. Tentou de novo, a bola cortada pela defesa. Vem ali o camisa número 5. Tocou na frente tentou ali o Luciano, ganhou na raça, na disposição, cruzou na área no perigo, bola batida bola já cortada pela defesa voltou ali com o Bruno Machado ele abre pro Cleuto jogador agora tão jogando bola agora sim agora é uma discussão, ficar falando demais agora jogando bola bola tocada de novo com camisa número 7 o Wagner, abre de na esquerda bola no meio Glaucio, ele tem espaço aprofunda no meio Tentou, voltou com ele. Tocou para o Bruno Machado. Tentou de primeira. Estava ali o goleiro Wendel, Fez a defesa tranquila. Lá vai. Jogador Camille, tocado no meio. Tenta, abriu. Foi derrubado. Ganhou de novo. Tentou. Opa! E a arbitragem não marca. Ficou no chão o jogador ali do Alvará de Soltura. Vem a apelação. Tem espaço. Jogou do lado, a bola já cortada. Colocado ali. com O jogador Abel. A bola acabou ali. O jogador foi marcado ali. Lateral ou falta? Deixa eu ver. Foi marcado falta. Em cima do jogador, camisa número 93, 97. Do Alvarado de Soltura. Que é o jogador Eduardo. Vamos ver se foi falta ou se foi lateral. Não entendi a marcação, mas é lateral, marcado. Não, tava tá falando que é falta. É a primeira falta ali. Em favor da equipe do Alvarado de Soltura. Ali pela direita, vem Drone. Vem Drone para a área da equipe do Apelação. Jogador camisa 38, Maxi. Pra bola por elevação, tentou cabeçada. Eu não sei se foi cabeçada ou barrigada. Eu sei que ele tentou cabecear, mas a bola acabou batendo na barriga. Sobrou ali pelo meio, derivou. Bola tirada, jogador afasta. Vem ali o Wagner, bola recuperada. Abriu, tentou, bateu. Bola sobra de novo. Tocando ali de novo ali no meio. Fez o giro, bola batida, defende. O arqueiro ali, Isaac, faz a defesa, já fez a reposição de bola. Pela direita ali se enrola ali o jogador da equipe do apelação por enquanto o jogo está um a um mas continua a reclamação e da continua a reclamação dos dois lados já batida por elevação chegou ali bola mal passada mas acabou dando certo tenta ali o Abel ele volta chama a marcação tenta tocar do lado bola cortada pelo Wagner recupera de novo ali o Alvarado de soltura bola tocada Deixou escapar ali o jogador camisa número 30. Jogador 38 o Max. Bola recuperada ali. Max Eduardo. Domina. Chama uma cação. Ele bate direto. E a bola cai por trás do gol do doaqueiro camisa número 1, Isaac. E começam a acontecer as alterações. Entra o 50 no horário de soltura. O jogador Red, também conhecido como Rednei. E antes também saindo aqui o Max Eduardo, e Voltando o Luciano. Bola tocada ali, o jogador camisa 90, que é o Neto. Abriu na direita. Bola voltou de novo. Recupera. Tenta ali o Eduardo ali, mas a bola voltou ali com o Wagner. Bola cortada no meio. Voltou de novo ali. O time do apelação. Faz uma boa contenção ali com o Neto. Ele fez o um giro. Opa, boa jogada. O Sud. Sud de novo para o Neto. Ele levou para o meio. Tem espaço, pode bater. Bola chegou pro Sud, ele pode disparar. Voltou de novo. Abriu, bateu, gol! É gol! É gol! É gol da apelação! É gol da apelação! Camisa número 30, Glaucio! Ele fez o pivô, ele fez o giro ali, inapelavelmente para o goleiro Wendel, que não pode fazer nada. E agora vira vira-vira o vira, apelação Alvarado de Soltura 1, um. apelação 2 tem que correr remar tudo agora o time do Alvarado de Soltura correr atrás do prejuízo ali com o Josemar tentou no meio, foi derrubado, a arbitragem marca a falta é falta em cima do Abel é uma falta ali na primeira linha intermediária de defesa, a área ali centralizado, o Abel já pegou essa bola Disse que é dele e vai bater na direção do gol. Saindo aí o Solano. Está entrando o Solano. E saindo o Eduardo 97. Lá vai o Abel. Três jogadores na barreira. Treinador aqui da equipe do Alvarado de Soltura, preocupado. Para bola. Bateu, tirou de lá de dentro o jogador. O goleiro não estava lá, mas tinha um jogador da equipe do apelação lá dentro do gol. Por pouco o Alvarado de soltura não empata. Bola de novo. Jogador ali, camisa número 4. A bola tocada. Abriu. Bola batida. Vai lá. Sobrou de novo. Glaucio, bateu. Bola explodiu o adversário. A arbitragem disse que não teve nada. Bola voltou ali com o Glaucio. Ele abriu de novo ali pela esquerda. Jogou no meio. Bola cortada. Na velocidade. Abriu ali o Ayrton. Opa! Foi derrubado. A arbitragem deu falta. Deu falta em cima do Sud. É a segunda falta ali marcada. É a segunda falta. Falta de longe ali. A partir da sexta falta... É ali o shutdown down ali. E olha só, tava ali. Jogadores já posicionados ali. Lá ah, vai o jogador Luciano ali fazer a cobrança. Ele fez por elevação, ele bateu direto, a bola vai de novo pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Apelação que está na frente, 2x1 um no vira-vira. Bola batida já, cobrando, cobrado o tiro de meta. Tocado ali para o jogador camisa número 12, que é o Melk. E a bola foi ali passada de modo horroroso. Mas ainda se esforça ali o um jogador da equipe. Bola cruzada na área. É perigo. Tira o goleiro Wendel. Já liga na velocidade. Boa tocada, mas cada pedrada aí que eu vou te contar. Mas dominou. Tocou na frente. Opa! Outra falta ali, agora terceira falta, a minha contagem, para a equipe do Alvará de Soltura. E aquela história, a partir da sexta falta, é o shutdown. Vamos lá. A gente está passando por estabilidade aí na internet, está muito ruim hoje aqui, Beto. Perfeito. Falta ali pelo lado esquerdo. Apenas um jogador, agora dois na barreira. Pode levar a perigo, hein? Pedido ali, jogadores mais altos é para ele alçar essa bola na área, não bater direto. Desautorizado. Pra bola. Jogou realmente na área, bola tirada. Pela defesa do apelação, tinha pelo menos três jogadores ali para cabecear essa bola. Novamente vai ser feita ali a cobrança. Agora é lateral. Bola batida. Tentou bater de primeira, bola para fora. Para tiro de meta para a equipe do apelação. Você, tá no, você está no Portal Bidense. Esse é o torneio dos advogados 2022. Você terá a próxima atração, pensão judicial quanto o Transação Futebol Clube. Beleza. Bola na frente. De novo ali a apelação. Progride ali pelo lado direito. Tem jogador pedido. Reversão total. Chega com o Melk, camisa 12, bateu! Ficou tranquila pro Edel que tira com o pé. Bola no meio ali. Ficou ali com o jogador, com o arqueiro. O Isaac. Ele domina de novo, ele toca na bola. O que, que houve ali? A arbitragem. Deu o que ali? A arbitragem. O jogador ali aquela questão da regra específica, né? O jogador não podia ter tocado com a mão na bola o arqueiro porque teve o retardo da bola para ele. Foi isso que eu entendi que a arbitragem marcou. Então é falta. Vamos pedir desculpas aqui aos nossos web telespectadores estamos tendo alguns problemas, algumas instabilidades na internet devido à alta demanda aqui nessa região aqui do Tarumã, principalmente nesse horário. É uma falta ali, tá de novo ali o Abel, camisa número 10. Abel quer empatar esse jogo de qualquer maneira. Vamos ver quantos jogadores ali na barreira. Um, dois, três na barreira. Jogadores posicionados. Quatro jogadores na barreira. Goleiro preocupado. Abel ali de pé direito. Pode levar perigo. Autorizado, ele tentou na barreira, a bola acabou saindo pela linha de fundo. Escanteio ali pelas quebradas da direita, hein? E o tempo tá passando, e o Alvarado de soltura tenta, tenta empatar e não consegue. Escanteio ali pelas quebradas da direita. Batendo de pé, trocado. Boa elevação na área, tentou, bola tirada pela defesa da equipe do apelação que tenta ligar o contra-ataque na velocidade. Bola ali com o jogador, camisa 99, Evandro. Deriva pelo meio. Tentou fazer um dois. A bola volta. Ele gira de novo. Lado, lado direito de ataque da equipe da apelação. Derivou. Olhou para um lado. Tocou no meio, acabou dando passe. Dando contra-ataque para o Alvarado de soltura. Já derivou do um, do segundo. Abriu do terceiro. Entrou na área. Bola tirada. Vinha fazendo fila ali o Davi, camisa número 5, hein? E por pouco, muito pouco, pouco mesmo, não empata o alvará de soltura. Foi providencial ali a atuação ali da defesa da equipe do Apelação. Escanteio ali pelas quebradas da direita, atendimento ali ao goleiro do Apelação, pedindo atendimento médico ali. E ali pela direita, vamos lá. Elton ali na área, já sinalizado. Vai ali o, Luci, o camisa número. Jogador e de camisa. Deixa eu ver o que está havendo ali. Deu uma parada técnica agora. jogadores vão dar uma paradinha técnica. Assim que eu, quero, eu quero Ney, como é que está a nossa situação aí, nossos tá web telespectadores está complicado internet aqui meu amigo, hoje está complicado mas aí, perfeito. assim que a gente terminar essa partida, a gente vai encerrar, e aí eu vou tentar reconfigurar novamente para ver se melhora, tá bom? perfeito, sem problema algum pois é, placar de 2x1 um, virada, Alvarado de soltura 1 um, apelação 2 na virada e agora é o momento que os treinadores têm que acertar o que tiver que ser acertado, porque aqui é o chamado momento decisivo da partida. Das duas, uma: ou o Alvarado de Soltura empata, ou ele se conforma com essa vitória parcial da equipe do Apelação que virou o jogo. Então é isso. Muito obrigado a você que está plugado, antenado, sintonizado aqui no Portal Bidense. É mais uma transmissão aqui. Do torneio dois Advogados 2022. Falamos aqui da Arena Lobato. E vamos agora. Vamos agora para a parte final. Esse gol aí da equipe do apelação. Mudou completamente o cenário aqui. O jogador camisa 30, gols do, do apelação do Glaucio. E do camisa número 90, o Neto. Enquanto que o jogador camisa 10, o, o Abel, ele abriu o placar. E vamos lá. É um escanteio ali pelo lado direito do ataque da equipe do Alvarado Soltura. Para a bola, por elevação na área, tentou bola tirada pela defesa da equipe do apelação. E já ligou o contra-ataque. Olha o perigo. Bola tocada no meio. Abriu, tentou. Passou pelo goleiro. Atira a bola, vai entrar, é né? gol! É gol! É gol do apelação. Quem empurrou a bola foi o Glaucio aqui, mas a jogada toda concatenada ali pelo garoto camisa número 4, o Cadu. Cadu, ele construiu a jogada agora. Vamos ver o que a arbitragem considera. Se lá o Glaucio já estava dentro do gol e botou a bola para dentro, ou se o gol efetivamente foi do jogador camisa 4, Cadu, que construiu toda a jogada. Então agora o de soltura 1, um, apelação Futebol Clube 3. E cabe mais. Velocidade. Bruno Machado. Ele racha ali pelo meio. Abriu, tentou tocar, a bola cortada pela defesa. Bola lançada Domina, abriu do primeiro, chamou a marcação, fez o giro, toca do outro lado, no meio, foi derrubado, é falta, é falta, é falta para a equipe do Alvará de Soltura. De novo, ali o jogador Abel, lá vai o Abel. Tem ali espaço, o Abel vai bater. Tem um, dois jogadores, três jogadores na barreira. Já tentou uma vez. Abel para bola, bateu para fora. Para fora, para fora, para fora. Chute violento pela linha de fundo. Tiro de meta para apelação que tá numa boa. 3 a, 0, 3 a 1 para a equipe do apelação. E de virada, hein? E não precisou apelar, né? É, e não precisou apelar, né? Olha lá A arbitragem ali Dá uma reversão ali em favor Da equipe do Alvará de Soltura Os jogadores estão demorando A fazer a cobrança ali, eu não sei Acontece aqui Mas a bola batida tentou Então é a bola chutada A bola pela linha de fundo Tiro de meta para a equipe do Apelação Já batida a bola na velocidade, vem aqui o jogador Bruno Machado. Reversão total. Do outro lado, abriu. Tem espaço, pode ser o quarto. Atira. Defende o Wendel, Sobrou de primeira batida ali pelo jogador da equipe. Bateu pra fora ali o jogador Bruno Machado, hein? O Machado dele não tava afiado, não, velho. Não, pai, mas ele tá rachando aqui pela, pelo lado esquerdo. Aqui tá sendo um jogador muito eficiente, o Bruno Machado. Hein? Só não está acertando o chute. Tem que afiar mais um pouco, né? É isso aí. A bola tocada de novo. Ali pô elevação. Tentou o Luciano segurar a bola. Próxima linha de fundo. Dominou. Tentou. Chamou. A bola acabou saindo pela linha lateral. Lateral bola para a equipe do Alvarado de Soltura, que está na peia. Como a gente diz lá no. Tentou ali o camisa 5 o Davi. Chamou a marcação. Foi a linha de fundo. Cruzou na área. Bola cortada de novo. Insiste ali o Alvarado de Soutura, que está no prejuízo. Véio. Pisou. Tocou atrás ali para o Arrington. Bola cortada. Vem na velocidade. O Sud foi derrubado. Olha. Sud caiu ali. Jogador ali já marcado a falta do jogador camisa número 50. Ali do Alvarado de Soltura Que é o Red. Bola batida com o Sud aqui pela esquerda. Ele aprofunda. Ali com o Glaucio. Chamou a marcação. Tentou abrir o primeiro. Bateu. Bola por cima do travessão. Que pancada, hein? O Glaucio não tem brincadeira com ele, não. Ele abriu e ele bate, hein? Quando apita o árbitro. se Sefiní. Fim de papo. Fim de papo. Alvarado de soltura 1. Um. Apelação 3. Ednei, vamos para o intervalo, Ednei. Vamos lá, Beto. Já já a gente volta. Ao vivo.